Esse é o história de 87 parte 3 vazado. Bom, saiu alguns spoilers. A gente que tá nessa expectativa pra ver o próximo episódio. E logo mais cedo eu acabei fazendo um vídeo falando que minha expectativa era não sair por agora os spoilers, porque a gente não tinha nenhum enredo de desenvolvimento no próximo episódio. E o Boom vai lá e logo hoje, 7 horas da manhã, ele me coloca dois spoilers lá no seu Instagram. Só que antes de a gente ver todos esses spoilers, já se inscreve no canal, me ajuda a chegar a meio milhão de inscritos, ativa o sininho de notificação. Para você não perder nada. Se aparecer aquela função secreta, hype demais após você deixar like nesse vídeo. Hype esse vídeo e comenta aqui embaixo se você hypou. Que eu sempre estou escolhendo um comentário para fixar. Quem sabe você seja esse um comentário que eu escolha. De tudo isso, pegue seu chá e bora para o vídeo porque a gente tem que ver dois spoilers rápidos do próximo episódio que já saíram. Como eu falei com vocês, mais ou menos 7 horas da manhã saiu essas imagens aqui. Pelo menos no horário do Brasil. Inclusive, foi postado no Instagram. Do Boom, ele postou duas imagens. E como eu falei para vocês, ou oh, ontem eu acabei programando um vídeo para hoje, 10 horas da manhã. E como essas imagens saíram, muita pessoa me alertou também no Instagram, me alertou no meu grupo do Discord, no primeiro e no segundo link da descrição. Vocês podem entrar nessas duas redes sociais, conversar comigo, conversar com uma comunidade 100% brasileira e me avisaram dessas imagens. E eu peguei e fui lá e tive que fazer um segundo vídeo pro dia de hoje, porque aqui é rápido. Vamos chegar e vamos comentar já. Então vamos direto às novas imagens, até porque, como eu falei, para vocês, são apenas duas imagens, então algo bem simples também de se comentar. A primeira imagem, a gente consegue ver a planja e inclusive ela está numa zona urbana, e a gente consegue ver uma frase em específico, tem ali um significado que significa basicamente quem vai te salvar agora? Não sei para quem ele está fazendo referência, se pode ser a planja main ou ao astro, mas essa é a frase quem vai te salvar agora? Fica aí a dúvida, inclusive como Comentem aqui embaixo quem vocês acham que essa frase está direcionada. É para o pobre Cameraman desse episódio, é para Planger Wayne? é para esse astro. Comentem aqui, porque sinceramente, eu analisando aqui, só vendo essa imagem, eu não consigo pensar muito. Mas se a gente observar a situação, parece que o lugar está bem destruído e parece muito a zona urbana que a gente viu também na parte 2 e na parte 1. Um. Então acredito que a mesma dinâmica vai permanecer. Vamos para a segunda imagem agora, que é mais um zoom. No astro, em si, a gente ainda não sabe se essa vai ser uma imagem que a gente vai ver o mesmo frame no episódio. Pode ser apenas uma print que o Boon tirou do próprio Souls Filmmaker. Mas a gente consegue ver, observar aí que é o astro, que inclusive é o mesmo que apareceu também aí no primeiro spoiler. E também tem uma frasezinha secreta nessa imagem. Se vocês conseguirem observar, você consegue ver um leve contorno. E eu vou falar essa frase para vocês que é basicamente plano. Basicamente está escrito plano. Obviamente, a qualidade está muito difícil de se enxergar essa letra, mas a gente conseguiu observar. Tá basicamente um P -L -A n plano. Então, será que tá indicando um possível plano aí por parte dos astros? Aí fica também a dúvida. A gente sabe que eles têm praticamente uma estratégia muito bem definida. Eles têm um escopo muito bem definido para os próximos episódios e também para resistir a uma possível parceria entre os Skibbits e a Resistência. A gente já vê esse pequeno interesse dos astros há um tempo atrás, mas como eu falei para vocês é tudo muito subjetivo. A gente pode ver que talvez essa frase seja direcionada a Planche e e a Resistência no geral e aí só esteja aparecendo de uma maneira mais, como posso dizer, abstrata, num rascunho aí para a próxima imagem, até porque a gente só teve dois spoilers e obviamente é cada uma imagem aí sendo direcionada para tal lugar. Então gente muito obrigado a todo mundo que viu esse vídeo até o final, como eu falei para vocês, como acabou saindo muito cedo, muito em cima do vídeo já de hoje, de manhã. Esse vídeo tá saindo mais tarde e um pouco mais rápido. Muito obrigado a todo mundo que viu esse vídeo até o final. Deus abençoe vocês de coração. Que um desses três apps aqui na tela todos estão incríveis. Valeu, falou e fui. Até mais e tchau. Que Deus abençoe vocês. Jesus ama todos nós.